Para aguentar o isolamento social, a receita é natureza, alegria e segurança. Melhor ainda, com muita emoção. E existe um lugar. O Parque dos Sonhos, durante a pandemia, se preparou para receber você, seus amigos e sua família, com todos os cuidados com a sua saúde. Quer coisa melhor do que uma aventura para esquecer tudo que preocupa? Vamos funcionar com poucas vagas para garantir a sua segurança. E se você correr, ainda dá tempo de fazer a sua reserva. Esperamos vocês!